Cagou tudo aqui, ó. Fala galera, veja aí galera, como é que tá o sertão agora. Muita chuva, hein? E talvez eu vou gravar um vídeo pra vocês aí nos riachos aí. Eu acho que deve estar passando bastante água, hein? De onde pra hoje está chovendo. E creio que tá muito bonito aí os riachos aí, passando água. Olha lá onde é que fica o riacho, lá naquelas, perto daquelas montanhas lá. Mais perto, né? Na verdade, mais pra cá. E pra lá tá muito chovendo. Provavelmente deve estar passando água muito no riacho. Veja como é que tá aí a nossa povoada aí. E a nossa rua aí, né? Faltando um calçamento. E aí as nuvens aí. Nosso quintal aí, como é que tá aí, galera? Voltou a chover de novo, graças a Deus.
E aí galera, a chuva tomou tudo agora, rapaziada. Chuva tomou tudo ali, ó. Nossa. Molhando aqui tudo. É. Vai encher tudo para nós tomar banho aqui na Bahia. Banho de rio. Tomar banho de lagoa. De rio principalmente. A chuva? Deu a chuva? Vem aqui pro meu filho ver a chuva. Chuva? Chuva de Deus. Quer pular? Meu filho quer pular? Tomar banho de rio, Miguel. E ali tá cavando, ó. Já sabe pra fora aí. Antigamente eu fazia barquinho, velho. Fazia barquinho. Hoje eu tá gravando pra vocês lá no açude da Tapera, lá na barragem. Veja aí, galera. Muita chuva aí, ó. Tanta chuva, velho.